as moedinhas do Caio. Que estranho, os casacos estão dando risadas. Shhh, eu tô me escondendo, mamãe. Caiu, caiu. Eu te achei, eu te achei. Eu não quero mais brincar. Caio achou muito injusto a Rose ter encontrado ele. Eu não contei onde você estava escondido, querido. Eu só vim pegar meu casaco. Vejam quem eu encontrei embaixo da mesa da cozinha. A Rose sabe que está na hora do seu cochilo. Onde é que você vai, mamãe? Eu vou ao supermercado. Você quer ir comigo? Caio adorava fazer compras no supermercado com a sua mãe. Eu trago alguma coisa pra você, Rose. Isso foi muito gentil da sua parte, Caio. Caio lembrou que ele tinha muito dinheiro no seu cofrinho. Caio, a Rose está dormindo. Você não foi ao supermercado com a mamãe? E eu vou, mas a mamãe falou que a gente precisava de dinheiro. Ah, você voltou. Nós podemos ir? Olha, mamãe, eu tenho dinheiro. É melhor guardá-lo no bolso para não perder. Não, mamãe. Caio achou que estava muito grande para subir no carrinho do supermercado. Ele preferiu levar o seu próprio carrinho e enchê-lo. Querido, vai mais devagar. Tem uma lista de coisas que precisamos comprar. Por que não me ajuda a encontrar algumas, hein? Vamos começar com as frutas. Caio era bom em achar coisas no supermercado. Era como brincar de esconde-esconde. Só que a gente tinha que encontrar comida. Muito bem, Caio. Você achou as maçãs. Eu vou pegar um saquinho para colocar. Eu quero fazer isso. Espera, deixa eu te ensinar. Caio gostou muito de como o rosto da menina estava pintado com estrela e redemoinho. Ele também queria que pintassem seu rosto. Você pode fazer isso também. Tem uma moça lá que faz pintura no rosto, mas é melhor pedir para sua mãe primeiro, porque precisa pagar. Mamãe, eu posso fazer isso também. Eu tenho dinheiro. Olha, eu posso pagar, por favor. O Caio ficou feliz por pintar em seu rosto e orgulhoso de pagar isso com seu próprio dinheiro. O seu troco. Tenha um bom dia. A gente pode dar isso pra Rose. Está pronta? Lá vou eu. O Caio e a Rose brincaram novamente de esconde-esconde. Mas desta vez, era a Rose que era fácil de ser encontrada. Você consegue adivinhar por quê? O passeio de canoa. Caio foi para uma aventura na selva muito especial com o vovô e com o papai. Eles iam passar a noite numa cabana feita de toras de madeira. Eu costumava trazer o seu pai aqui quando ele tinha sua idade. A cabana é como uma casa pequena, é toda de madeira. Onde ela está? Temos que andar um pouco para conseguirmos vê-la. Ah! É por aqui. E fique de olhos e ouvidos bem abertos. Há muitas surpresas na natureza. Não demorou muito para que Caio avistasse a sua primeira surpresa. Papai, olha! Ele sumiu! É assim que o caracol se protege. Eu acho que ele ficou com medo de você. Está tudo exatamente como eu lembrava. É um barco! Não é apenas um barco, isto é uma canoa. E vai nos ajudar a atravessar o lago até a cabana de madeira do outro lado. Caio, de repente, se sentiu muito longe de casa. Ele queria que a sua mãe estivesse lá com ele também. Eu não quero ir, não. É normal você ficar preocupado, Caio. Novas aventuras assustam a princípio, mas também podem ser muito divertidas. Estamos com você.
E você tem o seu próprio colete salva-vidas como o nosso, viu só? Mas Caio ainda estava sentindo falta da sua mamãe. Rex! Aqui está, Caio. Obrigado. Quer saber? Eu tive uma ideia. Viu? Pode tirar fotografias. Pode mostrar para a mamãe e para a Rose tudo sobre nossa aventura. Quer tentar? Me diga quando encontrar alguma coisa que quer fotografar. Papai, uma foto do vovô. Tirar fotografias era divertido. Isso fez o Caio ficar mais animado com o passeio. Estão prontos agora? Meu pequeno vigia está pronto? Me avise quando quiser que eu tire fotos de alguma coisa. Caio gostou de ser vigia. Ele até fez o Rex ajudar também. Uau! Caio achou aquilo muito bonito. É uma libélula. É uma libélula! Uau! Olha, Rex! Ela foi pra lá. Podemos ir também? Com certeza, capitão. Vamos todos para os juncos. Você pode tocar, Caio. A espiga do junco é muito macia. É mesmo? Olha! Caio nunca tinha visto uma ave tão grande e linda. Estamos com sorte. É uma garça azul. Você viu aquilo? Tchau, garça! Obrigado. Bom, vamos continuar. Estamos quase chegando. Oh, puxa, olhe só aqui. Onde? Oh! Rex! Não se mova, Caio. Eu pego. Que susto! Caio ficou muito feliz e aliviado porque o Rex foi salvo. Acho que sei quem espirrou água. Isso foi ruído por um castor. Vê a extremidade pontiaguda? Mas onde o castor tá agora? Olha aquilo! Vamos chegar mais perto. Talvez a gente tenha sorte e veja alguns castores. Está certo. Onde está o castor? Aquela é a casa do castor. Chama-se Toca. E onde é que fica a porta? A porta fica sob a água. O castor tem que nadar até lá para poder entrar. Papai! Vovô! Aquilo é um castor? Com certeza. Uau! Ele deve estar em casa agora. Hora de ir embora. Ah. O calor da fogueira era gostoso e aconchegante. Caio tinha certeza que o seu dinossauro molhado também estava gostando. Que som é esse? São grilos. O canto dos grilos era muito calmante. E logo Caio ficou com sono. Está na hora de pôr você na cama. Não! Eu não tô cansado. Que bom, porque o melhor ainda está por vir. Assar marshmallows era o que eu mais gostava de fazer quando era pequeno e vinha aqui. Eu também. Caio gostou de ver os marshmallows mudando de cor. Vamos assar outro pro vovô e pro Rex. A mamãe também gosta. E a Rose. Vamos...
Tinha sido um dia tão emocionante que o Caio dormiu antes de ir para a cama, com a mente cheia de imagens maravilhosas de castores, juncos, libélulas e marshmallows. E o papai me levou pra cama depois de assarmos marshmallows. Uau, olha só isso. Você viu? É uma garça. Olha, mamãe. Eu te mandei um beijinho. Caio e a escavadeira. Olha que caminhão grande. Ele entrou ali. O que é que tem aqui, mamãe? Você vai ver já já, querido. Tem um buraco na cerca para ver. Ai, eu não consigo ver. Me levanta. Por favor. Por favor, mamãe. Uau! Uma escavadeira. Caio ficou fascinado com a poderosa escavadeira. Ela devia ser muito forte para tirar toda aquela terra. Quando eu crescer, eu vou ser operador de uma grande escavadeira. Daí eu posso ficar vendo você pelo buraco da cerca. Está na hora de irmos para casa, querido. Papai está esperando. Mas Caio não queria ir embora. Não, mamãe, eu quero ver mais. Tudo bem, Caio. Põe o cinto de segurança. Avião se aproximando para o pouso. Eu sou uma escavadeira voadora. Você está escavando as nuvens? Espere por mim, senhor escavadeira. Olá, Caio. Eu não sou o Caio, sou uma escavadeira. O Caio pensou num jeito de ser uma escavadeira de verdade. Veja, Rose, o Caio é uma escavadeira. Vadeira. Caio estava tão concentrado em ser uma escavadeira que não pensava em mais nada. E nem todos gostaram disso. Olha, Caio. Caio pensou que a Rose queria brincar de escavadeira também. Não percebeu que a Rose só queria mostrar para ele o seu bonito castelo. Não, Caio. Olha, Rose, as escavadeiras ajudam a construir também. Logo, a Rose voltou a construir o seu castelo e o Caio escavadeira foi procurar outro trabalho para fazer. Obrigado. Eu vou ao quintal juntar as folhas com o ancinho. Seria bom a ajuda de uma escavadeira. Quer ir? Eu quero. Um trabalho para a escavadeira. O Caio estava emocionado, ansioso para começar. Bom trabalho, Caio. Obrigado. Uau, parece que estão quase terminando. Caio estava feliz. Esse era um trabalho perfeito para uma escavadeira e havia muito a fazer. O bombeiro caiu. Gilbert, me espera! Que barulho foi esse? Caio queria descobrir o que era. Nossa, papai, tá cheirando ruim aqui. Eu sei. Minha torrada queimou e disparou o alarme de incêndio. A ideia de um incêndio amedrontava Caio. Ele ficou preocupado. Um incêndio? Tivemos muita sorte. Foi um bem pequeno. Já está apagado. Devíamos fazer um treinamento de incêndio com a mamãe e a Rose. Assim saberíamos o que fazer se o alarme de incêndio disparar de novo. Um treinamento de incêndio parecia emocionante e importante. Caio queria fazer isso. Eu vou chamar a mamãe e a Rose.
Caio sabia que os bombeiros estavam prontos para ajudar quando houvesse um incêndio. Gilbert, eu sou um bombeiro! Falta a Jaque! Muito bem. Vamos fazer um treinamento de incêndio. Primeiro, vamos ouvir o alarme novamente para reconhecê-lo. É uma boa ideia. Eu quero fazer isso, por favor. O papai explicou que quando o alarme de incêndio Muito bem, dispara, vamos a primeira apagar o coisa a incêndio. fazer é Quando sair ligar de o casa alarme, nós o vamos mais tentar, rápido tá possível. bem? Entenderam? Prontos para tentar? Vamos pra fora! Vamos, Gilbert! Bom, agora lembrem-se, se houver um incêndio quando estiverem do lado de fora, nunca voltem a entrar na casa, certo? Certo. Bom, vamos verificar se todos estão aqui fora. Depois a gente liga para os bombeiros da casa de um vizinho. Caio decidiu fazer de conta que ele era um bombeiro que estava chegando para ajudar. Caio imaginou que as flores tinham pegado fogo. Ele adorava brincar de bombeiro. Olha, eu sou um bombeiro! E um dos bons também. Ei, veja onde joga água, senhor bombeiro. Caio e sua família terminaram o seu primeiro treinamento de incêndio. Caio, o cronometrista. Esse é meu suco favorito, mamãe! Está tudo pronto para o nosso piquenique. Então vamos! Ainda não, Caio. Nós vamos depois. Tenho coisas para fazer antes de sairmos. Caio queria ir para o piquenique naquele instante. Ele não entendia por que sua mãe queria esperar. Podemos ir pro piquenique agora, papai? Agora? Mas ainda não é hora do almoço. E quando que é? Quando eu terminar de lavar a roupa, será a hora do almoço. É meu? Sim. Olha, está faltando um botão. Vamos achar um novo e seu casaco estará pronto para o piquenique. Você falou piquenique? Já tá na hora, mamãe? Não, Caio, ainda não. Papai, Caio, você me assustou. você já terminou? A gente já pode ir. É que às vezes o tempo parece que passa muito devagar. Olha, gostaria de ser um cronometrista? Assim é você quem vai dizer quando for a hora de ir. Verdade? Eu tenho uma coisa aqui. Quando o ponteiro grande e o pequeno estiverem no número 12, será a hora do almoço. E eu vou ajustar o relógio para que o alarme soe na hora do almoço. Assim. Obrigado, papai. Caio estava se divertindo muito com o despertador. Ele estava muito orgulhoso do seu trabalho como cronometrista. Ainda não é hora. Eu também quero. Não, Rose. O papai tinha lhe dado o relógio e ele não queria deixar a Rose brincar com ele. Meu relógio! Rose, você pegou meu relógio? Não. Caio não conseguia acreditar. O relógio cronômetro dele tinha desaparecido. O meu relógio cronômetro sumiu. Você sabe onde está o relógio, Rose? Não. Deve estar por aqui em algum lugar. Vamos ver. O Caio perdeu o relógio dele. Não está aqui.
Será que não está aqui? Não. Tente se animar, Caio. Vamos fazer um lindo piquenique. A gente acha o relógio depois. Não, eu não quero ir. Eu quero meu relógio cronômetro agora. Meu relógio. Está na hora do almoço. Agora a gente pode fazer o piquenique. Este sou eu. Eu sou o Caio. Eu tenho 4 anos e eu sei fazer muitas coisas. Eu sei fazer coisas com o meu papai. Eu sei curar o meu ursinho. Eu até leio histórias pra minha avó. Mas o que eu sei fazer melhor é me divertir.